Renato, andou rolando nas redes sociais uma entrevista do Lisca te elogiando bastante. Não sei se quer responder para ele. Se tomou conhecimento? Não me falaram por cima dessa entrevista, eu não li, não. Não vi. Por quê? Não, nada. Disse que te encontrou no. Você era pequeno, te viu no vestiário lá pelado e disse que você é um monstro. Entrevista do Lisca. Valeu, Lisca. Me arrebenta mesmo. Vai. Vamos para a próxima, velho. Ah, depois dessa, Deu? quero pedir licença para os colegas que eu vou fugir um pouco do jogo de.